para fazer passagem. Ah, tudo nesta vida passa. Menos a minha vontade de fazer passagem. Hoje tá demais, tá demais. Tá mais do que nos outros dias. Hoje eu vou fazer uma ruma de passagem. Tive tanta sorte, a malvada da morte andou perto de mim. Eu no meu carro dei bobeira numa brincadeira, quase levo o fim. Eu no meu carro